Vamos falar com alguém aqui, vamos procurar esse casal de amigos aqui. Tudo bem com vocês, pessoal? São de onde? Sou do Paraná. De Bagé. Você? Bagé? E o teu nome e qual a expectativa pro show de hoje? Daniel, cara, o show vai ser muito massa. A gente tava aqui vendo eles passar o som, vai ser uma batidona. Você, qual o seu nome? Mônica. Olha, eu acho que vai estar bem bom mesmo. A banda é muito boa e tem tudo pra ser um ótimo show. Ai, que o show seja bom, gosto muito da banda e estamos aí. E gostaram dessa iniciativa da universidade de trazer os calouros pra cá, pra fazer uma recepção legal aqui? Ah, é uma coisa diferente, né? Eu acho bem válido pra integrar melhor o pessoal. É, mas sério, parabéns à universidade, né? Por essa iniciativa, né? Isso é muito bacana. E aí faz uma socialização aqui, né? Todo mundo chegando, muito bacana. Eu estou verdadeiramente impressionado com a presença de estudantes que atenderam a esse chamamento, a esse convite para participar dessa atividade da Calourada. Não apenas agora, né? A gente vê assim um número extraordinário de jovens vindo para o nosso centro de eventos, mas como também durante o dia, de como as atividades se desenrolaram dentro do campus da nossa Universidade Federal de Santa Maria. Eu estou conhecendo a universidade, esse é um espaço que eu preciso conhecer. E eu parabenizo particularmente a UFSM por realizar um evento como esse. Estou todo mundo apaixonado pela UFSM, todo mundo amando. E a importância dessa gestão, a importância de pensar a cultura, a integração do estudante. Um evento como esse era necessário e fortalece a integração estudantil, fortalece o movimento cultural na cidade.